Bem-vindos a Toca Livros! Você ouvirá agora um trecho deste audiolivro. Antes de continuar, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para acompanhar todos os lançamentos e novidades. Vamos juntos dar vida aos nossos livros preferidos! Toca Livros e Global Editora apresentam Sagarana de Guimarães Rosa narrado por Rubens Caribé É o meu macho rosado carregado de algodão perguntei para onde ia para rodar no mutirão Velha cantiga solene da roça O burrinho pedrez Era um burrinho pedrez, miúdo e resignado, vindo de passatempo, Conceição do Cerro ou não sei onde, no sertão: chamava-se Sete de Ouros, e já fora tão bom como o outro não existiu e nem pode haver igual. Agora, porém, estava idoso, muito idoso: tanto! que nem seria preciso abaixar-lhe a maxila teimosa para espiar os cantos dos dentes. Era decrepito mesmo à distância, no algodão bruto do pelo, sementinhas escuras em rama rala e encardida. Nos olhos remelentos, cor de bismuto, com pálpebras rosadas, quase sempre oclusas em constante semissono. E na linha fatigada e respeitável, uma horizontal perfeita do começo da testa à raiz da cauda em pêndulo amplo, para cá, para lá, tangendo as moscas. Na mocidade muitas coisas lhe haviam acontecido. Fora comprado, dado, trocado e revendido, vezes por bons e maus preços. Em cima dele morrera um tropeiro do Indaiá, Baleado pelas costas. Trouxera um dia do pasto, coisa muito rara para essa raça de cobras, uma jararacuçu pendurada do focinho, como linda tromba negra com diagonais amarelas, da qual não morreu porque a lua era boa e o benzedor acudiu pronto. Vinha-lhe de padrinho jogador de truque a última intitulação: de baralho, de manilha, mas, vida afora, por anos e anos, outras tivera. Sempre involuntariamente. Brinquinho, primeiro, ao ser brinquedo de meninos. Rolete, em seguida, pois fora gordo na adolescência. Mais tarde, Chico Chato, porque o sétimo dono que tinha essa alcunha se esquecera ao negociá-lo de ensinar ao novo comprador o nome do animal. E na região, em tais casos, assim sucedia. E ainda, Capricho. Visto que o novo proprietário pensava que Chico Chato não fosse apelido decente. A marca de ferro, um coração, no quarto esquerdo dianteiro, estava meio apagada. Lembrança dos ciganos que o tinham raptado e disfarçado, ovantes, para a primeira baldroca de estrada. Mas o roubo só rendera cadeia e pancadas aos pândegos dos ciganos enquanto sete de ouros voltara para a fazenda da tampa, onde tudo era enorme e despropositado. Três mil alqueires de terra, toda em pastos. E o dono? O major Saulo, de botas e esporas, corpulento, quase um obeso, de olhos verdes, misterioso, que só com o olhar mandava um boi bravo se ir de castigo. E que ria, sempre ria, riso grosso quando irado, riso fino quando alegre e riso mudo de normal. Mas nada disso vale fala, porque a história de um burrinho como a história de um homem grande é bem dada no resumo de um só dia de sua vida. E a existência de sete de ouros cresceu. Toda em algumas horas, seis da manhã à meia-noite, nos meados do mês de janeiro de um ano de grandes chuvas, no Vale do Rio das Velhas, no centro de Minas Gerais. O burrinho permanecia na coberta, teso, sonolento e perpendicular ao coxo, apesar de estar o cocho de todo vazio. Apenas quando ele cabeceava, soprava no ar um resto de poeira de farelo. Então dilatava ainda mais as crateras das ventas e projetava o beiço de cima como um focinho de anta e depois o de baixo, muito flácido, com finas falripas deixadas na pele barbeada de fresco. E, como os dois cavos sobre as órbitas eram bem um par de óculos puxado para a testa, Sete de ouros parecia ainda mais velho, velho e sábio. Não mostrava sequer sinais de bicheiras, que ele preferia evitar inúteis riscos e o dano de pastar na orilha dos capões, onde vegeta o cafezinho ou com outras ervas venenosas e onde fazem voo zumbidoras e mui comadres, a mosca do berne, a lucília verde, a varejeira rajada, e mais aquela que usa barriga azul. De que fosse bem tratado, discordar não havia, pois lhe faltavam carrapichos ou carrapatos na crina, reta, curta e levantada como uma escova de dentes. Agora, para sempre aposentado, sim, que ele não estava, não. Tanto que uma trinca de pisaduras lhe enfeitava o lombo e que João Manico teve ordem expressa de montá-lo naquela manhã. Mas disto último, o burrinho não recebera ainda aviso nenhum. Para ser um dia de chuva, só faltava mesmo que caísse água. Manhã, noite, inteira, sem sol, com uma umidade de melar por dentro as roupas da gente. A serra neblinava açucarada, e lá pelas cabeceiras o tempo ainda devia de estar pior. Sete de ouros, uma das patas meio fletida, riscava o chão com o rebordo do casco desferrado que lhe rematava o pezinho de borralheira. E abria os olhos de vez em quando para os currais de todos os tamanhos em frente ao casarão da fazenda. Dois ou três deles mexiam de tanto boi. Alta, sobre a cordilheira de cacundas sinuosas oscilava a mastreação de chifres. E comprimiam-se os flancos dos mestiços de todas as meias raças plebeias dos Campos Gerais, duro Urucuia, dos tombadores do Rio Verde, das reservas baianas, das pradarias de Goiás, das estepes do Jequitinhonha, dos pastos soltos do sertão sem fim. Sós e seus de pelagem, com as cores mais achadas e impossíveis, Pretos, fuscos, retintos, gateados, baios, vermelhos, rosílios, barrosos, alaranjados, castanhos tirando arrubros, pitangas com longes pretos, betados, listados, versicolores, turinos, marchetados com polinésias bizarras, tartarugas variegados. Araçás estranhos, com estrias concêntricas no pelame, curvas e zebruras pardo-sujas em fundo verdacento, como cortes de ágata acebolada, grandes nós de madeira lavrada, ou faces talhadas em granito impuro. Como correntes de oceano, movem-se cordões constantes, rodando redemoinhos, sempre um vai e vem, os focinhos babosos apontando, e as caudas, que não cessam de espanejar com as vassourinhas, somam-se, buscam-se. O criolo barbeludo, anguloso, rumina estático sobre os maus aprumos, e gosta de espiar o céu, além, com os olhos de teor morno, salientes. O espúrio gir balança a bossa. Cresce a cabeçorra, vestindo os lados da cara com as orelhas, e berra rouco, chamando a vaca malabar, jogada para o outro extremo do cercado. Ou o guzerate, seu primo, que acode à mesma nostalgia hereditária de bois sagrados, trazidos dos passigos hindus, do coromandel ou do travancor. Mudo chamado o leva o garrote moço a impelir Toda uma fileira, até conseguir aproximar-se de outro que ele antes nunca viu, mas junto do qual e somente poderá sentir-se bem. E quando o caracupe lixado solta seus mugidos de nariz fechado, começando por um M e prolongando-se em rangidos de porteira velha, respondem-lhe o lamento frouxo do pé duro e o berro em buzina. Bem sustido e claro, do curraleiro Barbatão. De vez em quando rebenta um tumulto maior. O pantaneiro mascarado, de embornal branco e quatro olhos, nasceu há três anos na campina sem cercas. Não tem marca de ferro, não perdeu a virilidade, e faz menos de seis meses que enxergou gente pela primeira vez. Por isso pensa que tem direito a mais espaço. Anda à roda e ataca espetando o touro sertanejo, que encurva o arcabouço de bisonte franjando um leque de dobras no cachaço e resolve mudar de vizinhança. Devagar, teimoso, força o caminho como sabem fazer boamente os bois. Põe todo o peso do corpo na frente e nas pontas das hastes. E abre bem o compasso das patas dianteiras enterradas até aos garrões no chão mole, sustentando a conquista de cada centímetro. O boieco China se espanta e trepa na garupa do franqueiro que foge tentando mergulhar na massa. Um de cernelha corcovada, boi sanga sapiranga, se irrita com os grampos que lhe arpoam a barriga e golpeia com a anca aos recuões. A vaca bruxa contra a esbarra e passa avante o choque, calcando o focinho no toutiço do mocho. Empinam-se os cangotes, retesam-se os fios dos lombos em cela. espremem-se os quartos musculosos, mocotós derrapam na lama, dançam no ar os perigalhos, o barro espirra, engavetam-se os magotes, se escoram, escouceiam. Acolá, nas cercas, Dando de encontro às réguas de Landi, às vigas de Guarantã e aos esteios de Aroeira, carnes quadradas estrondam, e pululam entre chocados, emaranhados, os cornos longos, curtos, rombos, achatados, pontudos como estiletes, arqueados, pendentes, pandos com uma, duas, três curvaturas, Formando ângulos de todos os graus com os eixos das frontes, mesmo retorcidos para trás que nem chavelhos, mesmo espetados para adiante como presas de elefante, mas no mais erguidos, em meia-lua, em esgalhos de cacto, em barras de cruz, em braços de âncora, em croças de candelabro, em forquilhas de pau morto, em puãs de caranguejo em ornatos de satanás, em liras sem cordas, tudo estralejando, que nem um fim de queimada quando há moitas de taboca fina fazendo ilhas no capinzal. Agora se alertam, porque presentem o curisco. Esperam que a trovoada bata pilão na gruta longe e então se sobrechegam e se agitam, Recomeçando os espiralados deslocamentos. Enfarado de assistir a tais violências, Sete de Ouros fecha os olhos, rosna é engasgado, entorna o frontispício e, cabisbaixo, volta a cochilar. Todo calma, renúncia e força não usada. O hálito largo, as orelhas peludas fendidas por diante como duas mal enroladas folhas secas, a mudorra que o leva a reservatórios profundos, as castanhas incompletas das pernas, as imponentes ganachas e o extreme alheamento de animal emancipado, de híbrido infecundo, sem sexo, e sem amor. Mas para ele não havia possível sossego. O cavalo preto de Benevides, soreiro fogoso, de pescoço recurvo em cauda de galo, desatou-se do moirão e vem desalojar o burrico da sua coxia. Está arriado. A geré bicorcovada, fala parecer uma sorte de camelo raso. Os estribos de madeira batem-lhe os flancos e arrasta entre as mãos a ponta do cabresto. Mas ainda assim, não pode admitir tão perto a existência de um mísero mu. Então, sem ao menos verificar o que há, o matungo de Zé Grande espanca o tabique da coberta. O amarilho de Silvino saracoteia empinado, quase partindo o látego. E o podro Pampa, de finca-pé, relincha escandalosamente. Mas sete de Ouros detesta conflitos. Não espera que o garanhão morzelo volva a garupa para despejar-lhe duplo coice mergulhante com vagarosa simetria. Que também, do outro lado, se assoma o podro Pampa, espalhando a crina e arreganhando os beiços doido para morder. Sete de ouro se faz pequeno escoa-se entre as duas feras desliza e pega o passo pelo pátio a meio trote e em linha reta possivelmente pensando quanto exagero que há hum. passa rente aos bois de carro pesados eunucos de argolas nos chifres que remastigam subalternos como se cada um trouxesse ainda ao pescoço a canga e que mesmo desungidos se mantêm paralelos dois a dois corta ao meio o grupo de vacas leiteiras já ordenhadas tranquilas com as crias ao pé e desvia-se apenas da açucena mas também qualquer pessoa faria o mesmo os vaqueiros fariam o mesmo o major Saulo faria o mesmo Pois a Açucena deu à luz há dois dias um bezerrinho muito galante, e é bem capaz de uma brutalidade sem aviso prévio e de cabeça torta, pegando com uma guampa entre as costelas e a outra por volta do umbigo, com o que, contado ainda o impacto da amarrada, crível é que o homem mais virtuoso do mundo possa ser atirado a seis metros de distância e a toda velocidade. Com alças de intestino penduradas e muito sangue de pulmão à vista. E Sete de Ouros, que sabia do ponto onde se estar mais sem tumulto, veio encostar o corpo nos pilares da varanda. Deu de cabeça para lamber veloz o peito, onde a cauda não a alcançava. Depois esticou o sobrebeixo em toco de tromba e trouxe-o ao rés da poeira soprando o chão. Mas tinha cometido um erro. O primeiro engano seu nesse dia. O equívoco que decide do destino e ajeita caminho a grandeza dos homens e dos burros. Porque quem é visto é lembrado. E o Major Saulo estava ali. Araveja, veja! Louvado tu seja! Oh, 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 meu compadre sete de ouros está velho! Mas ainda pode aguentar uma viagem vez em quando. Arreia é este burro também, Francolim. Sim, senhor, seu Major, mas o senhor está falando sério ou é por brincar? Me disseram que isso é sério. Fecha a cara, Francolim! Com a risada do Major, sete de ouros velou os olhos desgostoso, mesmo sem saber que eram donas de duras as circunstâncias. Francolim viera contar que não havia montadas que chegassem. Abrira-se um rombo na cerca do fundo do pasto do açude, por onde quase toda a cavalhada varara durante a noite. A esta hora já teriam vadiado o córrego e descambado a serra, e andariam longe, certo no brejal, lambendo a terra sempre úmida do barreiro, junto com os bichos do campo e com os bichos do mato. O major dera de taca no parapeito muitas vezes alumiando raiva nos olhos verdes e enchendo o barrigão de riso. Depois voltou as costas ao camarada, e fazendo festas à cachorrinha sua cara, que pulara para cima do banco, começou a falar vagaroso e alto, mas sem destampatório, meio rindo e meio bravo, que era o pior. Tenho vaqueiros que são bons violeiros. Tenho cavalos ladinos para furarem tapumes. <laughs> Devagar eu uso de pressa eu pago. Todo mundo aqui vale o feijão que come. Oh, oh, e hoje, com o tempo deste de é gente atrasada? Afinal, mandou sua cara descer do banco e se desvirou de repente, encarando o francolim. Quantos animais ficaram, mulato mestre, meu secretário? Primeiro que todos, o cardão do senhor, seu major. Silvino, Benevides e Leofredo têm os cavalos lá deles. Zé Grande também, eu também. Tenho o Baio, de seu Tonico, Tem o Alazão e o Rio Grande. Eu até já estou achando que eles chegam, seu Major. E Francolim baixava os olhos, sisudo, com muita disciplina de fisionomia. Francolin, você hoje está analfabeto. Pensa mais, Francolin. Tem também. Só se for o cavalo de cilhão de Cota, mas o poldro pampa. É, mas esse não serve. O poldro já está com carretéis nas munhecas, mas ainda não acabou de ser bem repassado. O poldro vai, Francolim. Então dão. Assim estão todos. Conta nos dedos, Francolim. Tem de ir dez fora nós dois. <laughs> Falta um cavalo, seu major. Francolim, você acertou depressa demais. E o major Saulo foi até a porta para espiar o relógio da parede da sala. Maria Camélia chegou com a cafeteira e uma caneca. Quente mesmo, para velho. De pelar, seu major. Sempre com a mão esquerda alisando a barriga, o major Saulo chupava um gole, suspirava, ria e chuchurreava outro. E a Preta e Francolim, certos, há um tempo, sorriam, Riam e ficavam sérios outra vez, dá o resto para o francolim, mas sem soprar, Maria e o major já de cigarro na boca, se debruçava no parapeito, pensando alto, boi para encher dois trens e mais as vacas que vão ficar no arraial para a gente sair ainda é cedo, mas melhor que chovesse agora no modo de dar uma estiada com folga. E nessa hora foi que Sete de Ouro se veio a apropinquando brando. Arreia é esse burro também, Francolim. Sim, senhor, seu major. Só que o burrinho está pisado e quase que não enxerga mais. Que Manuel não enxerga, Francolim? E o major Saulo parou pensando com um dedo enérgico rodante dentro do nariz. Mas, sem mais, se iluminou. — São só quatro léguas. O João Manico, que é o mais leviano, pode ir nele. <laughs> — Agora, Francolim, vá-se embora, que eu já estou com muita preguiça de você. Mas a Preta Maria Camélia se foi ligeira levando o decreto do Major Saulo de novidade para a cozinha, onde arranchavam ou labutavam três meninas, quatro moças e duas velhas... Afora gatos e cachorros que saíam e entravam. E logo se pôs aceso o mundo! O João Manico vai tocar boiada no burrinho! Imagina só, meu Deus do céu, que graça! Porém, cá fora, a vaqueirama começava o corre-corre, pega-pega, arreia-arreia, aos gritos benditos de confusão. Vamos, gente! Pessoal, quem vai na frente bebe a água limpa! Voz pomposa, Raimundão, o branco de cabelo de negro. Sinoca, largo que tem dono, que esse cochonilho é o meu. Com Sinoca das taquaras, que já teve pai rico. Desenvoca, Leofredo, faça o teu macho pra lá. Daí Leofredo, magrelo de cara bixiguenta que se prepara cantando. Eu vou dar a despedida como deu o bem-te-vi. E Tote, homem cisudo, irmão de Silvino por parte de mãe, puxando o alazão que não é mau. Ara, Sebastião, Com esse arreio de caçamba! É que eu não vou tocando o sino de igreja! Já Silvino, caramá, cuspindo nas mãos para dar um nó no rabo do seu café com leite de crinas alvas, grande esparramador de lama. E mais Sebastião? O capataz, pulando em cima do Rio Grande, cavalo de casa com uma andadura macia de automóvel, tão ligeira que ultrapassa o picado dos outros animais e chega a aparecer quase um meio galope. E o bom Zé Grande, mexendo com a boca sem falar para acabar de enrolar o laço no arção deitado do Bastos Paulista e coçando um afago na tábua do pescoço do compacto catabrasa. Cabalão herdado, bastardo, pesado de diante como um muar, e de cabeça volumosa, mas doutor para conhecer no campo as negaças da reis brava e para se esbarrar para a derrubada de seda ou de vara. E Benevides, já montado no cabiúna manteúdo, animal fino de frente alçada e pescoço leve, que dispensa o rabicho mas reclama o peitoral. E é um de estimação, nutrido a lavagens de cozinha e rapadura, o qual não para um instante a cabeça, porque é o mais bonito de todos, com direito de ser serrador e está sófrego por correr. Benevides, baiano importante, que tem os dentes limados em ponta e é o único a usar roupa de couro de três peças além do chapelão que todos têm. Mas Sinoca, novamente se assentando, meio de banda, por deboche de si mesmo e em cima do amor perfeito, palafrém tordilho de Dona Maricota, que estranho serigote de tanto afeito ao silhão. Um cavalo manso de moça só se encosta em tamborete. Ô gente, ô gente! Desaça a tua mandioca! É Juca Bananeira que dá uma palmada na anca do Belmonte, cavalo do menino da casa, desbocado, viciado e inventador de modas. E sobe com excelência perguntando. — E o Badu? Que é do Badu? — Francolim! Francolim! Chama o major Saulo, caminhando sul-norte-norte-sul na varanda, conversando com a cachorrinha. — Não está aqui não, seu major! anuncia de lá benevides que com simples pressão de pernas nas abas da cela papuda faz o corcel preto revirar nos cambitos e logo ajuda a chamar oh Francolim! as vacas fogem para os fundos do eirado com os bezerrinhos aos pinotes caracoleiam os cavalos com os cavaleiros em giros de picadeiro e sua cara Correu para latir, brava, no topo da escada. — Badu! ó oh, Badu! — Já bem ele ali, Juca. Foi-se despedir da namorada. Enfim, surge Francolim, vindo da varanda do lado, mastigando qualquer coisa. — Fui ver se tudo vai ficar em ordem lá por dentro, seu major. — Olha para mim, Francolim. Joá com flor formosa não garante terra boa. Arrancha aqui, perto das minhas vistas. E o Major Saulo aponta com a taca na direção dos currais cheios. Boiada e tanto! Nem bem dois meses no Meloso, vinte dias no Jaraguá, e está aí a primeira leva berrando bomba de graúda! Nunca vi uma cabeceira do gado tão escolhida assim. Isso, seu major, é só gordura honesta de bois. A gente aqui não faz roubo. E o que é que eu tenho com os santos olhos? Sim, seu major, estou dizendo é que não é vantagem no seu Ernesto eles terem embarcado a cabeceira antes de nós, na outra semana. Porque eu agora estou sabendo que eles lá são mestres de dar sal com enxofre ao gado, para engordar depressa. Gordura de mentira, de inchação. Cala a boca, Franculin. Estão todos assanhados, não cabendo no curral. Quatrocentas e muitas vezes. Lotação de dois trens de bois. Na véspera, o Major Saulo saíra pela invernada com os campeiros. Ele colhendo, eles apartando. O peso era calculado a olho. O preço fora discutido e combinado em telegramas. E já chegara o aviso do agente. Os especiais estavam esperando na estação do Arraial. Vá lavar sua cara, Franculin! Lavar cachorro a essa hora, seu major! Não, lavar sua cara mesma. De você! Ha, <laughs> Tempo de trabalho entrou, Sebastião. Sebastião subira a escada e se chegara, com polainas amarelas e pés descalços. Concordou. Ia dizer qualquer coisa, mas fechou a boca a tempo, porque o Major Saulo continuava olhando para a aglomeração de bois. Nos pastos de engorda ainda havia milhares deles. E até junho duraria o êxodo dos rebanhos de corte. E, como acontecia o mesmo em todas as fazendas de ali próximo, e, com ligeiras variantes, nas muitas outras constelações de fazendas escantilhadas em torno das estaçõezinhas daquele trecho, era a mobilização anual da fauna mugidora e guampuda. Com trens e mais trens correndo, Vagões repletos, atochados, consignados a sítio e Santa Cruz. Depois, nos meados da seca, os pastos se esvaziavam e os boiadeiros tinham que espalhar-se em direção aos longínquos centros de cria para comprar e arrebanhar gado magro. Pelas queimadas já estariam de volta. Repouso, primeiro sal, primeiro pasto. Ração de sal todos os meses na lua nova e pronto recomeçar. Vai cair chuvinha fina, mas as enchentes ainda vão ser bravas. Esse ano acaba em seis. Pode juntar o povo, Sebastião. Chama Zé Grande, mas que é aquilo, Francolim. Quando Badu chegou, com muito atraso, das montadas só restava o poldro Pampa. Já arreado, livre das tamancas nos ramilhos, mantém-se quieto, a grosso ver, mas lançando de si estremeções e sobressaltos como um grande corpo elétrico. Ha, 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 ha. Silvino está com ódio do Badu. E Badu está acabando de saber que tem de montar o poltro Não reclama. Fica ressabiado, observando. — Por causa que Silvino também gosta da moça, mas a moça não gostou dele mais. — Esquece os casos, Francolim. Vê se o Badu entende de doma. Lá, vai montar. Badu vem ao animal, verifica se a cilha está bem apertada. Ajeita por um são caminho de ideias o seu próprio correão na cintura. Pula, descancha de no arreio e o podro, hopla! Esconde o rabo e funga e desanda num estardalhaço de peixe fera pego no anzol. Se empinou, dá um de ancas, se empina, sai de lado, ajuntando as munhecas, sopra e bufa, se abre e fecha, bate e crina, parece que vai disparar o major Saulo assiste impassível só no verde dos seus olhos é que pula o menino do riso mas Francolim não se contém se o vino assobiou no ouvido do bicho eu reparei seu major se o senhor mandar eu vou lá por autoridade nessa gente caiu o que eu vi era um super salto magistral com todas as patas no ar e a cabeça se encostando na cauda por debaixo do resto. Mas Badu não caiu. Perdendo os estribos, aperta os joelhos na cabeça da Jereba iça o podro nas rédeas e a calcanha nele as rosetas, gritando: Desce a serra, pedido! <laughs> Grudou as pernas no Santo Antônio firme. Está aí, Francolim. Você ainda acredita no que vê? Sim, senhor, seu major. Sou prevenido. Mas tem outra coisa que eu careço de dar parte ao senhor. Faz um passo para lá, Zé Grande, que eu preciso de um particular urgente aqui com o patrão. que é que é, Francolim Fonseca? Francolim Ferreira, seu major. O que é é que eu sei no certo. Mas, mesmo no certo, que Silvino vai matar o Badu hoje. Na minha fazenda ninguém mata outro. Dá risada, Francolim. Sim, senhor, mas o caso não é de brinquedo, seu major. Silvino quer beber o sangue do Badu. Se o senhor fornece ordem, eu dou logo voz de prisão no Silvino, no arraial, depois do embarque. Escuta, Francolim. Não é nas pintas da vaca que se mede o leite à espuma. Vamos embora de uma vez. E o Major Saulo desce a escada da varanda com a corte de francolins é grande e vem devagar a passos pesados para o esteio das argolas. Puxa o cardão, francolim. Ó, oh, João Manico, manicão meu compadre. O que é que você está esperando para enjambar esta outra azêmola? E o major sobe no cardão, que, mesmo tão grande, quase se abate e encosta a barriga no chão. Já encabrestado, sete de ouros não está disposto a entregar-se. Vai, mais custa. Quando outros o irritam, é a divisa de um borricoque ancião. Com rapidez. Suas orelhas passam a postura vertical, enquanto acompanha o homem com um olho de esguelha, afito de não errar o coice. João Manico anda-lhe a roda aos resmungos, põe o baixeiro, depois, pelo certo, antes de arriar, bate na cabeça do burrinho como Deus manda. Sete de ouro se esquiva a clássica. Estira o queixo e se acaçapa, derreando o traseiro e fazendo o arreio cair no chão. Então o vaqueiro se convence de que precisa de mostrar melhores modos. Ei, burrinho, acerta comigo, meu negro. Assim Sete de Ouros concorda. João Manico passa-lhe a mão espalmada no pescoço, e ele gosta, e recebe bem a manta de pita. Já não reage conformado. Dá apenas o repuxão habitual da barriga, contraindo bruscamente a pele do cilhadouro às ilhargas e das ilhargas ao cilhadouro. Encrespa e desencrespa também o couro do pescoço e acelera as pancadas na cauda no vai-e-vem bulhento de um espanador. Ao aceitar o freio, arreganha demais os beiços num tremendo sorriso de dentes amarelos. Mas logo regressa ao eterno cochilo até que João Manico tenta montar. Ara, viva! Está na hora, João Manico, meu compadre! Você e o burrinho vão bem, porque são os dois mais velhos e mais valentes daqui. Convém mais você ir indo atrás, à toa. Deixa para ajudar na hora do embarque. E o Sete de Ouros é velho, mas é um burro bom, de gênio. Você não sabe que um burro vale mais do que um cavalo, Manico? Compadre, seu major, para se viajar o dia inteiro em marcha de estrada estou mesmo com o senhor. Mas para tocar boiada, ei, Deus me livre, que eu quero um burrinho assim. Mais coragem, Manico, sem gemer. Suspiro de vaca no arranca estaca. Mas que é que você está olhando tanto, Francolim? É a Colá, no outro extremo do Eirado, juca bananeira que brinca de mexer tranças na crineira de Belmonte e conversa com Badu. — Você faz mal de andar assim desarmado de arma. Silvino é onça-tigre. Todo mundo sabe que ele está esperando hora. Aí Badu, atravessando na frente do arreio a longa vara de ferrão, e mostrando o podro, agora aquietado, exausto de pular, só diz. Comigo não tem quem tem. Eu também. Quando vejo aquele, fico logo amigo da minha faca. Mas Silvino é medroso, mole, está sempre em véspera de coisa nenhuma. Aí, fiando, quem, quem... tem inimigo não dorme. E Juca Bananeira vai para a eloquência, porque confia tanto na moleza de Silvino, quanto um Tem Farinha Aí acredita na imobilidade de uma cobra cipó, ou uma cobra cipó crê na lonjura alta de uma acauã. Mas Badu não o podro vindo cá para perto do canto, onde João Manico conversa ainda com o major. Sete de Ouros espetou as orelhas para frente. É calmo e comodista, mas de maneira alguma honesto. Quando João Manico monta, ele não pula por preguiça. Mas tem o requinte de escociar o estribo direito primeiro com a pata de diante, depois com a de trás, cruzando fogos. — Não falei, compadre, seu major? — Bicho medonho! Burro não amansa nunca de todo, só se acostuma. Mas o major Saulo largava sem responder, rindo já longe, rumo aos vaqueiros, lá junto à cerca, com os cavalos formados em fileira como um esquadrão de lanceiros. — Olha só, vai trovejar! E Leofredo mostrava o gado, todos inquietos, olhos ansiosos, orelhas erectas, batendo os parênteses das galhas altas. — Não é trovoada, não! — são eles que estão adivinhando que a gente está na horinha de sair. Mas nem bem Sinoca terminava, e já morro abaixo, chão adentro, trambulhavam emendados três trons de trovões. Aí a multidão se revolveu instantânea, e uma onda de corpos cresceu pesada, quebrou-se num dos lados do curral e refluiu para a banda oposta. Em pânico procuravam a saída. Vi, vi, vão dar o que fazer. Vigia ali! Tem muito criolo caraço caçando gente para arremeter. Eis, Zé Grande! Zé Grande passa a correia do berrante a tiracolo e continua calado observando. Para a sabença do gado ele é o melhor vaqueiro da tampa. Homem ledor de todos os cestros e nequícias do bicho boi, só pelo assim do marruás bulir ou estacionar, mede ele o seu grau de má fúria, calcula a potência de arremesso, e adivinha para que lado será o mais dos ataques e qual pata de apoio, o giro dos grampos e o tempo de volta para a segunda ofensiva. Ixi muito boi pesado são os de Fortaleza, só curraleiro alevantado, nação de boiarisco. Olha aquela aratã em Araçá, que de as adias, Está empurrando os outros para poder ficar no largo sozinha, não deixa nenhum se encostar. É para a curro, vaca roda a saia. Parece com a que pegou você, mas o Josias, Tote... Mas eu já disse, já jurei que não foi culpa minha e não foi mesmo. A vaca-fumaça estava com a cria no meio do curral, fungando forte investindo até no vento. Josias falou comigo. Vamos dar uma topada para ver se ela tem mesmo coragem conversada. Eu disse: Vamos, mas com sossego. Só aí é que aconteceu que nós esquecemos de combinar em antes quem era que esperava e quem era que tirava. Ficamos, eu da banda de cá, ele ali. Após, ah, primeiro que a gente pulasse a cerca para dentro, já a diaba da vaquinha estava de lá, herege, tomando conta do que a gente queria querer fazer. Não era hora de facilitar. Mas foi. Mal a gente tinha botado os pés no chão e ela riscou de ar, sem negaça, -se, fechada, desmanchando o poder da gente espiar. Nós todos dois intezamos de lado para tirar e ninguém não escorou. Foi a conta. Ela deu o tapa, não achou firmeza e remou as varas para fora. Escolheu quem? E guampou Josias na barriga. Mas virou logo para minha banda e veio me visitar, me catando com os chifres e me jogando baba na cara. Eu corri. Não tinha mesmo de correr? Com vara boa de pau d'arco na mão de bom vaqueiro? Mas minha vara ela tinha mandado longe, não falei? Josias foi o mais desfeliz, porque foi jogado para tudo quanto era lado, com a monstra sapateando em cima dele e chifrando. Mas ela só não me pegou também, porque com o fezoê até o bezerrinho levou susto e atravessou na frente entre nós dois, espinoteando com a caudinha na cacunda. Quando eu ia pular a cerca, ela ainda me alcançou na sola de um pé. Juntou com a força do pulo que eu ia dando e eu caí por riba do monte de achas de aroeira que estava lá. Culpa eu tive! Mas sorte do companheiro! Era o dia dele, o meu não era. Ei! Vamos mudar de contar coisas tristes que seu major não gosta. Major Saulo cavalga para cá, acabando de fazer a volta completa dos currais, com Zé Grande e Sebastião dos lados e Francolim. Agora, o que é que há e o que é que não há, Zé Grande? Eu acho que a boiada vai bem, seu major. Não vão dar muito trabalho porque estão bem gordos e com preguiça de fazer desordem? Boi bravo tem muitos, mas isso o senhor pode deixar por conta da gente. Pé duro tem poucos. Agora eu acho que tem alguns que a gente devia de apartar. Olha, seu major, aquele laranjo agarrotado está só procurando beira de cerca. E o Marruaz, crioulo? Esse ali, cor de canela, do pelo arrepiado que assusta até com o batido de rabo dos outros. Pois eles dois hão de querer escapulir e é um perigo os outros estourarem atrás. Aquele camurça, de focinho preto até por dentro das ventas, está cego de um olho. Estará mesmo? A garanto. Olha agora, todos estão gostando de bater nele da banda cega. Não chega no arraial sem estar muito machucado. E, se a gente descuidar, ele... A toinha, a toinha, pega a querer pinchar para fora da estrada. Do lado do olho são. Aquela vaca moura também. É maligna. Está judiando com os outros. A traição. O resto está em ordem. caso com tua fala, Zé Grande... Se noca mais tote, vão separar aqueles quatro e trazer outros do curral pequeno para repor no lugar. Mas, virgem, não viram aquela prenda? E ia como boi de corte. Vigia-se a capão ou não. E o major Saulo indicava, mesmo na beira do estacado, um boi esguio, preto azulado, azulego. Não azul asa de gralha, água longe, lagoa funda, céu destapado, uma tinta compacta, despejada do chanfro a sobre unhas e escorrendo, de volta, dos garrões ao topete, com color azulíssimo. — É inteiro? — Não, é roncolho. Um — Mais bonito como um bicho de Deus! É só de longe, seu major. De perto ele é de cor mais trivial. E que me importa. Não quero esse boi para ser francolim que não sai de perto de mim. <laughs> Aparta já também. E vamos. Vamos com Deus, minha gente. Dá a saída, Bastião. Vê com isso, compadre manico. Pobre burrico sete de ouros, que não tem culpa de ser duro de boca... Nem de ter o centro de gravidade avançado para o trem anterior do corpo. Toca, a gente! ligeiro! Faz parede. Sebastião entrou no curral. Zé Grande, o guieiro, sopra no berrante. Os outros se põem em duas alas divergentes. Fazem paredes, formando a xiringa. Sinoca escancara a porteira que fica segurando. Leofredo, o contador. Reclama. Apertem mais para o gado sair fino, gente. Ajusta, Juca. Tu não sabe fazer gado. Ei, um! É o primeiro jacto de uma represa. Saltou uma vaca china, estabanada, olhando para os lados ainda indecisa. Dois! Pula um pé duro, mofino, como o viado perseguido. Passam todos. Três, quatro, cinco. 10, 15, 20, 30. Ê, boi, ê, boi, ê, 50, 60. Rebate esse bicho bezerro pra um lado. Não presta, não pesa nada. 80, 100. Cerca o mestiço da Uberaba. Topa, Tote. Ê, bicho bronco. Chifre torto orelhudo, desinquieto e de tundá! exclamam os vaqueiros, aplaudindo um auroque de anatomia e macices esplêndidas, que avançou querendo agredir. Estampa de boi brioso! quando corre bate caixa, quando anda amassa o chão! Agora é o jorro, unido, de bois enlameados, com as ancas emplastadas de sujeira verde, comprimidos, Empinados, propelindo-se, levando-se de cambulhada num atropelo estrugente. Os flanqueadores recuam, alargando o beco. — É, boi! É, boi! — Quatrocentos e cinquenta e sessenta. — Pronto, seu major! Corta de lado o major Saulo, envolto na capa larga, comandando. «Dianta, Leofredo! Da banda de lá, Badu!» Vão à frente Zé Grande tocando o berrante e Sebastião que solta a toda garganta o primeiro aboio como um bárbaro refrão. Eee, boi, oi, oi, oi. Escalonados. Do flanco direito, Leofredo, Tote, Sinoca e Benevides. Da banda esquerda, Badu, Juca Bananeira, Silvino e Raimundão. Boiada boa! proclama o major, zarpando. Burrico miserável! desabafa João Manico, cravando as esporas nos vazios de sete de ouros, que abana a cabeça, amolece as orelhas e arranca, nada macio, no seu viajeiro acendeirado, de ângulo escasso, pouca bulha e queda pronta. Caniço de magro, com um boné de jockey no crânio, lá vai Francolim, logo atrás do major. Hey boi! hey boi! E, ao trompear intercadente do berrante, já ecoam as canções. O curvelo vale um conto, Cordisburgo um conto e cem, Mas as lajes não têm preço, porque lá mora meu bem. Nenhum perigo, por hora, com os dois lados da estrada tapados pelas cercas. Mas o gado gordo, na marcha contraída, se desordena em turbulências. Ainda não abaixaram as cabeças, e o trote é duro, sob vez de aguilhoadas e gritos. — Mais depressa! É para esmoer! — ralha o major. — Boiada boa! Galhudos, gaiolos, estrelos, espácios, combucos, cubetos, lobunos, lompardos — caldeiros, cambraias, chamurros, churriados, corombos, cornetos, bocalvos, borralhos, chumbados, chitados, vareiros, silveiros e os tocos da testa do mocho machiado e as armas antigas do boi cornalão. Para trás, boivaca! Repele, juca! Viu a brabeza dos olhos? Vai com sangue no cangote. Só ruindade mais ruindade, de desde o redemoinho da testa até na volta da pá. Este eu não vou perder de olho, que ele é boi espirrador. Apuram o passo, por entre campinas ricas, onde pastam ou ruminam outros mil e mais bois. Mas os vaqueiros não esmorecem nos eias e cantigas, porque a boiada ainda tem passagens inquietantes. Alarga-se e recomprime-se sem motivo. E mesmo dentro da multidão movediça há giros estranhos, que não os deslocamentos normais do gado em marcha. Quando sempre alguns disputam a colocação na vanguarda, outros procuram o centro, e muitos se deixam levar empurrados, sobrenadando quase com os mais fracos rolando para os lados e os mais pesados tardando para trás no coice da procissão. Êêêê, boi lá! Êêêê, boi! Tô, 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 tô! As ancas balançam. E as vagas de dorsos das vacas e touros batendo com as caudas, mugindo no meio, na massa embolada, com atritos de couros, estralos de guampas, estrondos e baques, e o berro queixoso do gado junqueira de chifres imensos, com muita tristeza, saudade dos campos, querência dos pastos de lá do sertão. Um boi preto, um boi pintado, cada um tem sua cor, cada coração um jeito de mostrar o seu amor. Boi bem bravo, bate baixo, bota baba, boi berrando, dança doido, dá de duro, dá de dentro, dá direito. Vai, vem, volta, vem na vara, vai, não volta, vai varando. Todo passarinho do mato tem seu pio diferente, cantiga de amor doído não carece terrompante. Um pouco a pouco, porém, os rostos se desempanam e os homens tomam um gesto de repouso nas celas, satisfeitos. Que de trinta, 30, trezentos ou três mil. Só está quase pronta a boiada quando as alimárias se aglutinam em bicho inteiro. Centopeia! Mesmo prestes assim para surpresas más. Tchou, tchou, tum, tchou, tchou E agora, pronta de todo está ela ficando, cá que cada vaqueiro pega o balanço de busto, sem querer e imitativo, e que os cavalos gingam bovinamente. Devagar, mal percebido, vão sugados todos pelo rebanho trovejante. Pata a pata, casco a casco, soca, soca, fasta vento, rola e trota, cabisbaixos, mexe lama pela estrada, chifres no ar. A boiada vai como um navio. Põe para lá, marroeiro! Investiu? Quase! Coisa que ele é acabanado e de cupim que nem zebu. Fosse meu, não ia pro corte. Bonito mesmo, desempenado. Até me lembro do calundu. Qual esse, Raimundão? O calundu? Pois era um zebu daquela idade, o maior que eu já vi. Guzerá? Acho que. Baio como Paulatão? Cor de céu que vem chuva! Berrava rouco de fazer respeito. Todos zebu se impõe. Aquele mais. Que mágoas! Por quê? Parecia manso e custava para se enxoriçar. Mas um dia brigou com o reprodutor dos Oliveiras, Zebu também dos Pintados. Ferraram luta sem parar por bem duas horas e o Calundu derrubou o outro quase morto no desbarrancado. E para se lidar? Não era qualquer vaqueiro chegado de fora, não. Tinha mania. Não batia em gente a pé, mas gostava de correr atrás de cavaleiro. De longe ele já sabia que vinha algum, porque encostava o um ouvido no chão para escutar. Olha que vamos entrar no Cerradão! Tento aí, para eles não se espalharem para os lados. Abre a guia! o esse! Grita Juca Bananeira, transmitindo o comando de Sebastião. Os costaneiros se afastam e a boia é um prolongado. — Ê, boi! Ê, Enquanto os da frente incitam o marche-marche dos quadrúpedes. — É, boi-vaca! Tum, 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 tum! ei, é, ei, é, ei, é, ei. É. E o rebanho se estira e alonga, reduzindo as fileiras, como soldados a passarem em movimento de uma formação de grande fundo para a coluna de pelotão. Mundo velho, ventania! Brada juca bananeira, sustando o cavalo para apreciar a desfilada dos bois taroleiros, correndo de aspas altas o débito fluido das patas o turbilhão de ângulos, o balouço dos perfis em quina e o jogo veloz dos omoplatas oblíquos. Ah, é da bruto mamolengo! Um veio de lá, jogado de empuxe e baqueou, meio ajoelhado, justo, justo esbarrando no cavalo de Raimundão. Tropeiam agora, socornando e arfando, mas os alcantis encapelados. Eriçados de pontas, guardam uma fidelidade de ritmos, escorrendo estrada avante, e o Chapadão atroa a percussão debulhada dos mil oitocentos e quarenta cascos de unha dupla. Sopra sempre o guia no seu corno, porém, e os outros insistem no canto arrastado, tão plangente que os bois vão cadenciando por ele o tropel. A chuva está aí, está caindo, Raimundão. Mas vigia aquele garrotão preto que vai ali babando em cima da casa dos outros. O calundu era importante assim? Vou contar. Espera. Vamos fazer uma mamparra, vamos encostar os cavalos e trancar o gado, para ele só dar trabalho da banda do povo de lá e a gente poder conversar com sossego. Assim? Ó oh, diabo, você é mestre e eu querendo ensinar você a fazer trecho? Que história foi? O Calundu matou alguém? Depois. O que eu vou contar foi no Retiro. Eu tinha ido lá buscar uma vaca fronteira da filha do seu major. A vaquinha tinha parido na beirada da lagoa e jacaré comeu a cria. Por isso ela estava emperreada. Tinha virado bicho do mato, correndo atrás de qualquer barulhinho, arremetendo à toa. Me deu tanto trabalho que eu tive de dormir lá no rancho de perto dos coqueiros. De noite. Saiu uma lua rodoleira que alumiava até passeio de pulga no chão. Minha cachorra paqueira, que não gostava de parar sem o que fazer, ficou vagabundeando por si e pegou a acuar. Algum tatu rabo-mole por aí, eu pensei. Fui ver. Oi, segura-seu! Um boizão fumaça bufou na orelha do poudro de Badu, que refugou, arranco para trás, para a esquerda e para baixo, entortando o pescoço rapidíssimo. Badu balanceou, bateu a mão na giba da jereba e esteve pendente meio segundo, fazendo força para não ir sela abaixo sob os cascos em disparada dos bois. Mas foi ao outro lado, em pulo seguro e voltou ao assento, volteando com a ligeireza de um atamando do Ural. Foi nada. Conta a história, Raimundão. Pois então, quando fui espiar o que a minha cachorra Zeferina estava estranhando... Ô, oh, gays, isso é nome de cachorro? Foi por vingança que eu pus, quando minha mulher Zeferina me largou. Mas, após, não imagina o que eu vi. Dei mesmo numa baixada de pasto e afundei quase no meio das vacas já disse que estava a lindeza de claridade de noite e de repente eu vi que o gado estava cheio de ideia começando um manejo esquisito mandei a cachorrinha calar a boca e então pude apreciar direito as vacas desinquietas estavam se ajuntando se amontoando num bolo empurrando os bezerros para o meio apertando todas encalcando de modo que aquilo tudo espremido parecia uma rodeira grande rodando e ficando cada vez mais pequena, sem parar de rodar. — E daí? — Espera. Olha a chuva descendo o morro. — Ei, água do céu para cheirar gostoso, cheiro de novidade. — É da fina. — Mas então, Calundu... Que era o garrote delas, ainda parecia ser mais graúdo do que era mesmo, rodeando as vacas, meio dando as costas para a manada, assim de cabeça em pé. E aí, eu ouvi um miado longe, e me lembrei daquela onça preta que estava salteando estrago no gado de seu quitiliano, nas lajes e no saco da grota. som um de todo tamanho! Ei, gente, olha o pé d'água! Chegava a chuva branquejante, farfalhando rumorosa, vindo de trás e não de cima, de carreira. Alcançou a boiada, enrolando-a toda em bruma e continuando corrida além. Os vultos dos bois pareciam crescer no nevoeiro, virando sombras esguias de répteis desdebuchados, informes, com o esguicho das bátegas espirrando nos costados. O pisoteio teve um tom mole de corrida no bagaço e houve mugidos. Mas, roufenho, o berrante trombeteou de novo, mais forte na frente. — Canta, gente! E aí soltaram a chuva de verdade. Chuva pesada despejada um vasto vapor opaco era como se a gente passasse por debaixo de cachoeira e desenxergaram-se de todos os bois mas os vaqueiros cantavam juntos Chove, chuva, choverá, Santa Clara, claria. Santa Justa de justa, Santo Antônio manda o sol pra enxugar o meu lençol. Ô diabo, custou que melhorou. A gente nem estava podendo tomar fôlego embaixo desse dilúvio. Mas e depois a onça, Raimundão? A onça. O povo dizia que ela tinha vindo de longe, onça, tigre, macha das do Mato Grosso. Onça é bicho doido para caminhar e que anda só de noite, campeando que sangrar. Pois naquela ocasião eu estava crente que ela estava a muitas léguas de lá de onde é que eu estava. Pensei que andasse pelo Maquiné. Mas e o Zebu? Bom. Quando eu ouvi o miado. Fui para perto de um angico novo por causa que eu estava sem arma de fogo e onça num trepe em pau fino se diz que ela não tem poder de abarcar com as muñecas. Aquilo eu pedi a Deus para mandar ela não vir do meu lado. Fiquei alegre quando escutei melhor o miado da bicha fera lá por trás do tabocal e o calundu cavacava cava o chão. E bufava com uma raiva tão medonha que aí fiquei mais animado por ele estar me protegendo e até tive pena da pobre da oncinha. E depois, a tigre chegou no Marruás? Perde essa moda! Zebu é zebu mesmo, e Marruás é garrote dos outros. Mas aí eu vi a cangussu, vi o vulto dela. Porque era lua cheia, noite clara, já falei. Urrando a sanhada, Raimundão. Eu já vi uma sussuarana rompente uma vez. Não é capaz. Onde foi que já se viu onça tocaiar a criação desse jeito? Aquilo ela vem é feito gato quando quer pegar passarinho, deitada, escorregando devagarinho com a barriga no chão. Numa maciota, só com o rabo bulindo. Os olhos é que alumiam verde, que nem vagalume bagudo. Mas pulou no cangote do zebu? Quiote, quiu Você acredita que ela não teve coragem? Naquela hora, nem o capeta não era gente de chegar no guzerá, velho de guerra. Nem toreiro afamado, nem vaqueiro bom, mulatinho campista, viriato mais salatiel, coisa nenhuma. E quem chegasse era só mesmo por ter vontade de morrer suicidado sem querer. Ixi! Mas o Calundu cada vez ia ficando mais ingerizado e mais maludo, ensaiando para ficar doido, chamando a onça para o largo e xingando todo nome feio que tem. Aquilo eu fui bobeando de espiar tanto para ele, como que nunca eu não tinha visto o Zebu tão grandalhão assim. A corcunda ia até lá embaixo no lombo, e na volta passava do lugar seu dela e vinha pôr chapéu na testa do bichão. Cruz! E até a lua começou a alumiar o calundu, mais do que as outras coisas, por respeito. Eu estou quase não acreditando mais, Raimundão. Bom, pode ter sido também uma visão minha. Não duvido nada. Mas então foi que eu fiquei sabendo que tem também anjo da guarda de onça. Você sabe que quando a tigre arma o bote, é porque ela já olhou tudo que tinha de olhar e já pensou tudo que tinha de pensar. E aí, nunca que ela deixa de dar o pulo, não é? Pois nesse dia a Canguçu disse certo que imaginou mais um Tiquinho, porque ela desmanchou o dela, andando de rastro para trás um pedaço bom. Depois correu para longe, sem um miado e foi-se embora. Onça esperta! Oi, que é? Estamos chegando no córrego. Vamos lá. Vigia só! Como a cheia está alta! A água, quando dando na metade do engazeiro. Que é do barranco? Sumiu! Está vendo? Virgem! E a garanto que em até de noite ainda sobe mais. A lua não é boa, ano acabando em seis. A enchente está vindo de desde as cabeceiras, senão não descia tanta folha de buriti. Pois disse que tem quatro dias que lá nas nascentes não para de chover. Chega Francolim de galope com um recado do Major para Sebastião. É para esperar um pouco e não apertarem o gado na travessia. Está feio. Mas isto aqui não se compara com a passagem das boiadas no Jequitinhonha. Conheço! Atravessei aquele com 600 cabeças de gado da Bahia! O mais difícil não é pela largura, mas porque é Rio Bravo de correnteza. A gente tinha de tocar adiante um lote de bois mansos, mais acostumados que não tivessem medo. Alguns até alugavam uns ensinados de um sitiante da beira do rio, e a gente cruzava no batelão, vigiando a boiada a nadar. Chega o major chamando por Sebastião: Estou vendo que o Val agora está pior do que o resto. Melhor era distorcer mais para baixo, onde deve de estar dando mais pé. Pé já não dá mesmo em lugar nenhum, seu major. E está desbarrancado lá na outra beirada e não tem saidor. Melhor por aqui mesmo, patrão. Bem, mas vamos com paciência. Aqui já tem morrido muita gente. Gostou do trecho do audiolivro? Então, acesse nosso site e baixe gratuitamente nosso aplicativo disponível para Android e iOS e ouça hoje mesmo a versão completa da obra. E não se esqueça de deixar seu like, comentar e se inscrever no nosso canal. Toca Livros trazendo vida a seus livros.